Olá, meus queridos e minhas queridas, tudo bem com vocês? Bom dia, primeiramente. O vídeo vai à noite, mas estou gravando agora cedinho da manhã. Agora são 7h27 de terça, de quarta-feira, aliás, que dia é hoje? Dia 17 de agosto. Então, pessoal, já tinha programado de fazer há um tempão, né? Uma série de vídeos para pele madura, barra menopausa, barra climatério. O vídeo de ontem eu vi que fez bastante sucesso, fiquei bem feliz, até me surpreendi, foi um dos vídeos mais vistos assim nas primeiras 24 horas. Não esperava todo esse sucesso. E eu já tinha programado um outro vídeo para gravar hoje, né, que seriam não, que são os 5 sabonetes que eu mais gosto para pele madura, barra menopausada, barra no climatério. Claro que tem muito mais do que 5, né? Sempre nos comentários tem: "Ah, por que não tá esse na lista e tudo mais?". Por que que não está então? Porque se eu for colocar todos que eu gosto, gente, vai ficar um vídeo muito longo e não tem porquê, não é o intuito do canal, né? O canal tem um objetivo meramente informativo, né? Não substitui uma consulta médica, jamais. E eu seleciono os que eu mais prescrevo e os que eu mais gosto. Então vai alguns ficar fora da lista mesmo, por eu esquecer muitas vezes, porque como eu sempre falo para vocês, não tem roteiro, né, o vídeo. E eu seleciono realmente os que eu gosto mais, não tenho conflito de interesse com nenhuma marca, nem recebo nada das marcas para gravar nenhum tipo de vídeo. Então, chega de papo, tá muito papo já hoje. Sim, bora pro vídeo, solta essa vinheta aí, vamos lá falar dos 5 sabonetes que eu mais gosto para pele sensível, não, madura, no climatério e menopausada. Tem que pensar quando vem uma paciente aqui para mim ou para nós nesse período do climatério. Na climatério eu expliquei em outro vídeo, né, que abrange o período pré-menopausa, menopausa que é quando a mulher para de menstruar e pós-menopausa, que é pós então a menstruação, pós a mulher para de menstruar. A pele ela é muito danificada, né? Ela tá muito sofrida, eu falo assim, né? É um período bem difícil na vida de todas as mulheres, com certeza. Porque muda o hormônio pra caramba, dá flacidez pra caramba, a pele na grande maioria dos casos ela resseca, ela perde muito viço, né? Além dos fogachos, que são os calorões e tudo mais. Então eu selecionei 5 pensando numa pele mais até sensível, mais sensibilizada e seca. Não que é uma regra que todo mundo vai ficar com a pele seca, não. Mas o que eu vejo aqui no consultório é que 90% relatam que a pele resseca e muito. Já assim eu vi o contrário: "Ah, doutor, minha pele era seca e ficou oleosa". Então tudo na vida pode acontecer, mas na maioria das vezes, na grande maioria, a pele fica mais ressecada e bem mais sensível. Tá bom, gente? Então, os cinco sabonetes que eu selecionei vão ser mais focados para hidratação, maciez de pele e perda de viço. O primeiro que eu escolhi é o Dermotivin Soft da Galderma. Esse sabonete ele é bem antigo, ele não é novo. Coloquei aqui para vocês a foto do Foam, que é em espuma, mas ele tem líquido e tem barra também. Em barra é mais em conta, mas eu tenho uma queda muito grande por sabonetes em espuma, por agredirem muito menos a pele. Esse sabonete, gente, é sensacional. Dispensa comentários, tenho certeza que muitos de vocês com certeza já usaram, ou já ouviram falar, ou já viram nas farmácias, porque ele é bem tradicional, ele é muito conhecido mesmo, tá? O que que eu gosto muito do Dermotivin Soft? Primeira coisa, que ele vai limpar a pele sem agredir. Seja no veículo líquido, até no barra, não vou falar que ele agride, no barra que não agride, não. A Galderma tem um grande nome, é uma marca realmente de peso e muito boa, né? Bem conhecida. E ele vai ser focado não só para pele nesse período, mas também para quem tem a pele seca, pele sensibilizada, pele com rosácea. E eu gosto muito do cheiro desse sabonete, achei ele muito bom. A fragrância é gostosa, mas não é enjoativa. Né, ele faz muito sucesso, é bem elogiado aqui pelos pacientes, então sempre eu seleciono muito o feedback que vocês me dão aqui no canal e também o que o paciente que está aqui na minha frente, nessa cadeira, fala quando retorna nas consultas, se eles gostaram dos produtos ou não. Então, acho que em espuma não agride nada a pele, né, bem pelo contrário, e tem uma tecnologia chamada Soft Complex, acho que é esse o nome. O que que é isso? Eu vou lavar meu rosto lá e com essa tecnologia que é exclusiva da marca, digamos que ela vai formar um filme protetor e hidratante nessa pele. Então vai lá, lava o rosto, vai enxaguar, mas ele vai conferir uma hidratação para essa pele que já tá mais ressecada, já tá mais sofrida, já tá mais danificada e um monte de coisa aí.
Então, eu gosto demais dele. Especialmente para as mulheres que usam maquiagem, ele é bom também para tirar maquiagem ou tirar um filtro solar com cor ou sem cor, pela limpeza ser realmente muito, muito suave, mas não deixar a desejar, né? Ele limpa muito bem, mas sem agressão à pele. Então, gosto demais do Dermotivem Soft e coloquei ele aqui na lista. Nutriol sabonete líquido tem barra também, mas vocês já viram que barra não sou fã, não gosto, né? Líquido ou espuma sempre é melhor, mas esse não tem espuma, não. Esse sabonete nem entrar aqui nessa lista aqui, não. Tá? Mas como eu sempre falo, são vocês que me ajudam e os meus pacientes. Ele é elogiado muito, mas muito, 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 muito por quem usa esse produto pela primeira vez. Porque eu sempre dou as amostras grátis, geralmente pós-laser ele vai muito bem, e o feedback é sensacional, tá? A marca é muito boa, eu gosto da marca, não é isso que eu tô me referindo, mas eu não esperava o sucesso que ele fosse fazer, tá? O Nutriol. Então, é um sabonete bem hidratante para a pele aí, vai estimular novamente aquelas coisas que eu falei no início do vídeo, viço, maciez da pele e assim por diante. Os ingredientes que a marca apostou são multivitaminas, então vai ter nele, vai ter o extrato de chá verde, que é calmante, e também vai ter uma coisa do leite que eu esqueci. Proteínas do leite? Peraí, deixa eu ver. Fui conferir no site da marca. Proteínas do leite, tá? Então ele é bem hidratante mesmo, a cosmética eu gosto bastante. Em relação à fragrância, não acho que ele tenha cheiro, não, acho que indiferente, não tem fragrância, não. E realmente ele hidrata pra caramba, sem ficar oleoso, tá, gente? Quando fala hidratar, é uma coisa, né? Quando a gente fala em oleosidade, é o excesso de sebo aí na pele. Então, realmente, muito bacana. E ele entrou pelo feedback dos meus pacientes, tá bom? Eu gosto dele, sim, mas os pacientes gostam mais. Esse vídeo aqui, todos são os mais elogiados aí por vocês. Bioderma em terceiro lugar, com Sensibil Jamoussin. Esse sabonete também todo mundo gosta, é bem raro quem não gostou dele. Vai bem para todas as faixas etárias aí, mas muito nesse período do climatério. Como é que a Bioderma. Bioderma não erra, né? Uma marca que eu adoro demais, gosto do time da Bioderma, gosto de todo mundo da Bioderma, gosto dos produtos, é uma marca que eu tenho no meu coração demais. Então, o que eu vou ter nesse gel de limpeza do Sensibil? Tem vários tamanhos, tá, gente? Acho que tem até de meio litro, né? E lá fora tem até de 1 litro. Então vamos lá. Ele é um gel de limpeza micelar, né? Quem criou e trouxe o conceito de água micelar foi a Bioderma, então logicamente a melhor água micelar, já falei em vários vídeos, é a deles, assim como de água termal, a melhor é a da Avène. Isso eu já falei 10 mil vezes, vocês devem estar até cansados de ouvir eu falar isso daí. Mas é o fato, né? Bom, então é um gel de limpeza micelar. Então vai limpar muito bem, vai deixar a pele mais macia, mais hidratada, não tem cheiro de absolutamente nada e faz muita pouca espuma, justamente para não agredir a pele. Eu gosto muito dele, posiciono ele muito para rosácea também e para pele extremamente sensível, tipo aquele paciente que chega aqui e fala assim: doutor, já usei vários sabonetes e nenhum que eu usei deu certo. Eu começo, epa, vamos Sensibil Jamoussin, que a tendência é assim ele funcionar. Pode ser que não dê certo? Pode, né? Na medicina tudo é possível, a área da saúde não é uma área que 1 mais 1 é igual a 2, né? Não é uma ciência exata. Então, tem inúmeras variáveis aí. Mas o que que é tecnologia micelar? Aliás, o que que é uma micela? Micela é assim, gente, ele vai limpar bem, não é porque ele é suave que ele não limpa bem. Sempre explico isso aqui para os pacientes, vou explicar para vocês. Então, a micela é como se fosse um ímã. Vamos fazer esse paralelo aí, como se fosse um ímã. Então, ela vai entrar, digamos, na nossa pele, entre aspas, né? O gel de limpeza com essas micelas e ele vai, digamos que, puxar para ele as impurezas da pele, a maquiagem, a poluição, o filtro solar. Então, por isso é uma limpeza sem agressão, tá? Então, acho que talvez de todos que eu vou falar, o que agride menos é esse da Bioderma, tá? Sensacional, realmente muito bom e um ótimo custo-benefício. Espuma de limpeza, esse eu fiz questão de colocar, é um que eu amo demais. E para quem não me conhece ou tá vendo a primeira vez o vídeo, eu não gostava da marca Cetaphil, tá? Odiava. Não me agradava muito, achava que os produtos deixavam muito a desejar, que era muito marketing, tarará, e pouca entrega. Só que a marca foi se reformulando e eu fui começando a gostar dos produtos, né? Tanto em relação à hidratação, acho que eles estão mandando super bem, tanto que tá sempre entre os meus favoritos e eu uso, usei hoje de manhã para hidratar meu rosto, Cetaphil Optimal Hydration. O da área dos olhos eu também passei, né? Que eu, para quem não sabe, ainda estou muito gripado, estou com os olhos inchados.
Então a marca foi me ganhando aos poucos com as reformulações, mas era uma marca que eu não gostava muito não, tá? E agora sim está entre as minhas favoritas, ou seja, é possível mudar de ideia sem contradições, tá, gente? A gente vai mudando ao longo da vida, sim, a gente vai amadurecendo ao longo da vida, né? Tudo vai acontecendo. Mas vamos lá. Por que que eu gosto tanto desse produto? Em primeiro lugar, porque ele é em espuma, né? Acho que poderia ter um Sensibil Espuma também, que ia ser show, né, gente, da Bioderma. Podiam me ouvir aí, que ia ser legal. Então, ele é em espuma, e até quando eu prescrevo, eu falo, ele é diferente de a cosmética de todos que eu já experimentei. Que assim, tu vai lavar o teu rosto, e mesmo depois que enxaguou o rosto, parece que o sabonete ele não saiu da pele, tá? De tão hidratada que a pele fica, porque a pele no período do climatério, ela fica muito, mas muito, muito, muito seca mesmo, tá, galera? Então, ele forma tipo que nem o Dermotivin Soft, um filme na pele, né? Lembrando que Dermotivin é da Galderma, né? E a marca Cetaphil também pertence à Galderma, tá? Não que é a mesma tecnologia, acho até que não é. Mas que ele forma o tal do filme, ele forma, tá, gente? Até porque a primeira vez que eu usei, eu achei a sensação estranha. Pensei, será que eu enxaguei direito? O que que aconteceu aí na minha pele? Mas não, é a proposta realmente do produto, né? Ele é focado até na questão da poluição. A marca, quando vem nos lançar o produto aqui, veio me lançar, o produto fala muito disso. Hidratação de pele, tirar a poluição, as partículas de poluição, e deixar realmente essa película, esse filme aí na pele, tá? Na composição, então, vamos ter ativos bem nutritivos, que vão hidratar, conferir maciez, dar viço, e tem vitamina E, que é um ótimo antioxidante. Sem contar que eu acho o custo-benefício dele muito bom. Ele demora, porque esse pessoal, ó, 10 milhões de anos para acabar. Ele dura muito, muito, muito tempo. É um sabonete que rende demais. Feedback dos pacientes. Não sou eu que tô falando, não. Tá bom? Gosto demais dele, é um dos meus favoritos, com certeza. Falar agora, então, do IVC Sabonete Líquido. Então vamos lá para a vida como ela é, vida real. Então, quando a Mantecorp veio lançar para mim, eu pensei, pronto, vem mais um da gama IVC, que é uma gama muito boa, gosto demais das vitaminas C deles. Tem IVC, me ajudam, gente, IVC UV, IVC 10, IVC não sei das quantas, tem muitos, né? Eu pensei, ah, é mais um, né? Não sei como é que vai ser isso daí. E aconteceu uma coisa que geralmente eu nem faço. Levei uma amostra para casa e resolvi experimentar. É um sabonete de vitamina C, como o nome já tá falando. Gente, ele é muito, mas muito, muito, muito bom. Tem um cheiro super legal, tá? Mas não vou falar muito de fragrância, que sempre tem aquela pessoa que fala que o cheiro não é bom, e isso é muito pessoal também, né? Mas assim, na minha opinião, eu adoro o cheiro desse sabonete, tá? Sem contar que ele é enorme. Geralmente sabonetes faciais, eles são pequenos. Esse não, ele é bem grandão. Então ele também demora muito para acabar. Então, ótimo custo-benefício. E por que eu coloquei ele em primeiro lugar? Na minha opinião, tá, gente? Então, se alguém pensar diferente, tá tudo numa boa, tá? Não precisa criticar a pessoa, não. Por vários motivos, mas o primeiro é porque no climatério, que é o tema do vídeo, eu sei que estou me desviando às vezes um pouco, a pele perde muito viço, ela fica bem opaca. Aquele brilhozinho legal que não é oleosidade, vocês sabem? A pele fica muito opaca, que é uma queixa principal das minhas pacientes aqui. Talvez só perca para flacidez. Né, mas realmente ela fica muito opaca. E a vitamina C dá esse viço, esse brilho para a pele, tá? Então é um sabonete muito bacana, tanto que ele até é meio brilhoso assim, né? Se vocês comprarem, enfim, tem tipo umas capsulazinhas dentro, umas esferas, perdão, tá? Então, tamanho já falei, então ótimo custo-benefício, ele vai devolver o viço para a pele. Vitamina C todos sabem melhor que eu, que é um excelente antioxidante, e além disso, a Mantecorp também colocou entre os ativos o ácido glicólico, aloe vera e outro ativo, vou ter que ver que eu esqueci, tem mais um, tá? É vitamina C, ácido glicólico, aloe vera, tem mais um ativo bem importante. E eu pensei pelo glicólico, será que ele não vai ressecar a pele? Como é que vai ser? E ele não resseca, ele mantém a pele bem hidratada. Eu gostei muito, muito, muito desse sabonete, gente, tá? Entre os meus favoritos, é o meu favorito para esse período. Não que eu só passe ele, mas é o que eu gosto mais. Deixa eu verificar para vocês qual que é o outro ativo que eu estou esquecendo aqui. Ah, a vitamina C nano encapsulada, tá, gente? Mas deixa eu verificar que tudo da Mantecorp é nano encapsulado, tá? Da gama IVC. Mas deixa eu ver qual que é o outro ativo que Ah, ele esqueci. contém. Já vi, já dei minha colada aqui. O ácido hialurônico, por isso que ele não deixa ressecar. Tá, ó. Esqueci o mais fácil aí dos ativos. Então tem vitamina C nano encapsulada, tem ácido hialurônico, tem ácido glicólico, tem aloe vera.
Tá? Acho ele muito, muito bom. Eu acho ele muito mais para gel de limpeza do que para sabonete líquido. Ele é bem mais consistente. Então ele rende pra caramba. Então, são esses os meus cinco favoritos para o período do Climatec. Então, Pessoal, esse foi o vídeo de hoje, de quarta-feira. Tô muito feliz, gente. Já tô melhor aí da minha gripe. Só um pouco inchado na região dos olhos, mas não é isso que eu quero falar. Só desabafei. Quero agradecer muito o carinho de vocês. Ontem fiquei muito feliz, eu consegui ler quase todos os comentários, né? Desculpa se eu não dei coraçãozinho em todos ali. E se eu não respondi, a maioria eu tentei escrever alguma coisa ou mandar um emoji, que eu gosto muito dos emojis, né? Mas é um carinho tão grande que eu recebo de vocês que isso não tem preço. Vocês são super fofos e fofas e muito queridos comigo. E eu fico muito grato, agradeço muito a Deus. Que como todos sabem, o canal é amador, não tem edição nenhuma, ninguém faz pra mim, é tudo eu que faço aqui no consultório, no computador daqui mesmo. E é muito gratificante ver que a gente consegue levar informação sim de qualidade para casa de todo mundo, não só aqui do Brasil como para fora do Brasil. Falando de uma maneira espontânea, que eu espero que vocês estejam entendendo também, eu tento ser bem simples, porque aqui eu não estou falando para médicos, estou falando para pessoas leigas. E aquilo que eu falo, vocês não têm que entender nada de medicina, quem tem que entender sou eu, né? Então não existe pergunta boba, pergunta que não faça sentido, né? Porque é uma área que muitas vezes não é a área de vocês, então se sintam muito à vontade para perguntar, tá? Eu espero que eu esteja realmente fazendo um papel muito bacana, que é a minha função, né? Que acho que Deus me deu esse dom, e tudo tem um porquê e tem um sentido na nossa vida. Então fiquem com Deus, um excelente restinho de semana aí para vocês. Um beijo enorme no coração de cada um e até o próximo vídeo. Sugestões aqui embaixo, viu, gente? Agora, a princípio, eu não vou gravar mais de climatério, menopausa tão cedo, então quero mudar um pouquinho, então quero sugestões de vocês.